E vamos que vamos, galerinha. Continuando aqui o detonado aqui, as aventuras dele. E tia coisa detonando aqui no jogo Dark Souls 3. Pennywise aí, e tia coisa, galera. Chegamos aqui mais outro boss. Chegamos no Sullivan e vambora, vamos partir pro bichão. E antes disso, lembrando a vocês, não esqueça daquela chinelada no joinha, quem puder compartilhar meu canal, chamar os amiguinhos para virem conhecer, se inscreverem. Eu agradeço, galerinha. Vambora, vamos que vamos e vamos partir pro Sulivinho. Vamos ver o que vai dar. Já invocamos aqui as nossas almas que te consumiu aqui no jogo para nos ajudar. É isso aí, galera. Vamos que vamos, bora. Vamos lá. Sullivan, quebrar tudo isso para nos atrapalhar. Isso aqui às vezes atrapalha. Pronto, florzinha verde e partiu. Oba. Quando sai a mira, ô mira, tá nós. Tomou. Toma mais uma bicha. Matar a sombra, galera. Vamos tentar matar a sombra dele primeiro. A sombra não para. Quer matar a sombra, mas não para. É que o dano tá legal, mas a sombra morreu. Pera aí. Deixa eu me afastar. Opa! Sai! Sai! Tomou um negócio! Sai! Sai! Eita! Sai, bicho! Pronto! Vou invocar a sombra de novo. Tá, nós, calma aí, bichão. Tomar um negocinho aqui. Oh, nosso amiguinho morreu. Que pena, galera. Eu tomei dano de fogo. Morreu não, tá vivo. Pensei que tivesse morrido. Nosso fantasma. Aê, eita nós. Eita nós. Pontífice Sullivan derrota. Boa, boa, boa. Bela batalha deste palhaço do mal, galerinha. It aí. It derrotando os bosses do jogo Dark Souls 3. Ainda continuo com essa mesma arma, hein, galera. Vou com essa arma até o final do jogo. Tá dando um danozinho bom. Acho que tá legal. Então eu vou com essa arma até o final do jogo, galera. Essa bela massa aí.
É isso aí, galerinha. Então, belezinha. Até o próximo vídeo aí. E te enfrentando os bosses. Valeu e fui!